Ai, que saudade eu sinto dos veleiros do sertão, aonde eu conheci Maria Helena, apanhando algodão, que hoje é a minha esposa, dona do meu coração. Ela chorava com razão, trabalhava sem parar, debaixo de um panamá, para o sol não lhe queimar, mas no seu bisaco tinha queijo, rapadura, água e farinha, e a sombra de um joá. Eu cheguei para perguntar e disse: Cabocla, o que você faz aqui nesse sertão? E ela disse: aqui nasci, aqui vivi, aqui cresci, aqui chorei, aqui sorri, e vivo esperando que um dia apareça um homem de qualidade, um homem de verdade que tem um bom coração, que me leve para bem longe, mas para bem longe das terras desse sertão. E eu lhe convidei e ela aceitou. Logo viajamos de caminhão, machucando esses torrão, sem pensar nenhuma besteira, até que um dia chegamos na cidade de Pesqueira. Com fé em Deus e Jesus, hoje somos felizes no bairro do Chucuruz. Amém, Jesus. Vamos compartilhar aí, né, gente, por favor.